Dá pra se dizer que a gente fechou a etapa do Catarinense, a final do Catarinense, só positividade, né? Então, desde os treinos livres, do classificatório, as duas baterias, então um carro espetacular. Nosso foco objetivo era o campeonato e a gente conseguiu levar mais essa aí. E agora vamos focar e trabalhar aí pra gente ir defender o nosso título brasileiro em Cuiabá aí no final do mês.